boa tarde. A inflação de agosto foi a mais alta para o mês desde o ano 2000 e os principais responsáveis foram os combustíveis e os alimentos. O protesto de caminhoneiros perde força e são registrados bloqueios em apenas 5 estados. O presidente do TSE, ministro Luiz Roberto Barroso, responde aos ataques do presidente Bolsonaro contra o sistema de votação brasileiro. Faz uma defesa enfática dos valores democráticos e desmente, uma a uma, diversas declarações de Bolsonaro sobre as eleições. Hoje em dia, salvo os fanáticos, que são cegos pelo radicalismo, e os mercenários, que são cegos pela monetização da mentira, todas as pessoas de bem sabem que não houve fraude e quem é o farsante nessa história. E ainda, ladrões roubam 160 mil celulares em 7 meses só no estado de São Paulo. Um trabalhador deixa a cadeia quase um mês depois de ser preso, por engano, pela segunda vez. O Talibã libera a saída de 200 pessoas do Afeganistão e anuncia que as mulheres estão proibidas de praticar esportes no país. O Reino Unido decide barrar os barcos com migrantes ilegais no Canal da Mancha e o tradicional desfile militar marca o aniversário da Coreia do Norte. O Jornal Hoje está começando. A inflação oficial do Brasil foi a mais alta dos últimos 21 anos para o mês de agosto. Puxado principalmente pelo preço da gasolina, o IPCA atingiu 0,87% no mês passado.